Não desista. Quando tudo não der mais certo e você já tentou todas as alternativas, não te desespere. Deus proverá uma solução. Ele é um Deus fiel e te guardará de todo mal. Momentos ruins não são eternos. São como tempestades, só duram por algum momento. Olhe para trás e veja quantas coisas piores você já passou e superou. Algumas vezes as tribulações acontecem em nossa vida para nos amadurecermos. Quando estiveres triste, olhe para o céu e veja o quão grande ele é. Se Deus foi capaz de criar o céu, imagine resolver os seus problemas que são tão pequenos perto de tão grandiosa obra que é o céu. Seus problemas não são maiores do que Deus e do que os céus. Faça como os triatletas nas Olimpíadas. Mesmo não conseguindo chegar em primeiro lugar, luta para chegar até o fim. Portanto, não desista dos seus ideais. Lute até o fim. Não desista. No meio do caminho, diga: eu vou vencer. Se estiveres tristes, chore, alivie a alma. Jamais deixe que a tristeza tome conta de você. Nosso Senhor Jesus falou: alegra-te, tem de bom ânimo, que eu sou contigo. Busque a Deus de todo o seu coração. Lembre-se que buscar a Deus tem que ser uma busca constante, diária. Deus tem a solução para todos os seus problemas. Para Deus nada é impossível. Tenha uma vida de comunhão com Deus. Tenha amigos, mas nunca se preocupe com a quantidade, mas com a qualidade. Busque amigos que te acrescentem pessoal e espiritualmente. Se eles nada te acrescentarem, afaste-se deles. As más companhias corrompem os bons costumes. Tenha sonhos. É nos seus sonhos que Deus age e revela o seu infinito poder. Nunca deixe de sonhar. Tenha objetivos. Reme contra a maré. No decorrer da sua vida, você encontrará pessoas que irão te jogar água fria, irão falar que você é incapaz, que é impossível, dirão que aquilo que você tanto almeja não é para você. Não desista. O Deus que nós servimos é o Senhor de todo o universo. Tenha certeza que dias melhores virão e tudo tem um propósito na nossa vida. Nada é por acaso. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará por você. Não guarde essa mensagem só para você. Lembre dos seus melhores amigos, seus irmãos. Reenvie esta mensagem e diga a eles de todo o seu coração: lembrei-me de você. Um abraço. Tenha um excelente dia. Deus que te abençoe.